O Presidente da República ceifou com decoração o escritor timoroan Luiz Cardoso. Chefe Casa Civil Cezunha Maria Gomes Ateten, Presidente da República José Ramos Horta, convida escritor timoroan Luiz Cardoso, nebehela e nação Portugal, atusimo com decoração, tambah amorim ona Timor-Leste nianarang, husi livro sira nebe niahakere. Presidente da República me convida Dr. Luiz Cardoso, conhecido como Naran Takas. Eu me tabo te darei billboard, eu me tabo Takas Bobot, acima com decoração Abang. Abang Loraik, baseia-ba, sucesso, prestação, ser bem hoje, Dr. Luiz Cardoso de Hangana, escritor timorense, né, bem que me nam prêmio Oceano. E é 2021, e estou timorando, estou orgulho. Ba sucesso nebe Dr. Luiz Cardoso Takas Hetan ne representa ita Timoroan sirahoto. Dr. Luiz ema Timoroan mori siha kailaku. Escritor Luiz Cardoso Hateten livro nebe nia produz kuali liu kona ba histori Timor nian iha tempo luta ba ukun rasikan. Hawa kere liliu buat nebe kona ba itinya rain nian. Itinya rain historia makas. Set maka Timoroan hototu bele hakerek buat nebe hanes sesir ni testimonio, buat nebe tira ka mesmo a darrumi talo fixa. Ne hanes italo historia ba Timornia. Buat nebe itenia funu, buat nebe itenia luta, buat sene makita tau ia livro sira mesmo que a romance, mesmo que poesia, mesmo que historia, para avan bai rua helaba memoria nação mia. Hal hal nessa tuir timoroan, hal tuir buat nebe has kon has soru ba historia rai timornia. Historia ida ke extraordinari tepters. Livro hito na. To ena kere ke livro hito, livro sirne balu e ma traduz va ya malasir ni aliam barbarak. Livri kus maka manam premio literario bot ia mundo lusofonianian, país lusofonianian, naram premio oceanos. Ne concorre babe escritor, Rai Hototu be colia por língua portuguesa, escritor Portugal ni, escritor Angola ni, escritor Brasil ni, escritor Cavernia, nomos Timoruan, ia Rai Timoruan ir Macau, mos concorre. Ia prémio ne se magmanan o raio tot ha magmanan. Livro hirak nebe durante ne produsus escritor Luiz Cardoso daudau ne equipa husi presidente república halo imprimi ona no se fahe ba estudante sira Celina Lopes Tomás Soares, Diemen.